Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Hoje é terça-feira, 2 de fevereiro. O Jornal da Onda está no ar. Em Piuí, a temperatura agora é de 25 graus. Bom dia para você, ouvinte do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming, em imagem pelo Facebook, em áudio no nosso aplicativo, pelo site ondawestfm.com.br e no FM 100,3. E agora, os destaques para esta edição. Mais 4 piuienses morrem por Covid-19 nessa segunda e nessa terça-feira. Vacina. Piuí recebe 494 doses da Coronavac e AstraZeneca. Questionada, a secretária Rosângela Guerra explica sobre imunização de profissionais de saúde da rede privada. Secretaria de Saúde e Associação Comercial promovem encontro com empresários sobre o novo decreto. Prefeito de Capitólio disse que irá endurecer a fiscalização durante o período de carnaval. Projeto que prorroga o prazo de pagamento da taxa de alvará de funcionamento já está na Câmara de Piuí. Santa Casa de Piuí tem um déficit mensal de cerca de 250 mil reais por mês. Rodrigo Pacheco é eleito presidente do Senado. Essas e outras notícias agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Muito bom dia, são 8 horas e 34 minutos agora, começando mais uma edição do Jornal da Onda, e a gente começa trazendo uma triste notícia, né? Mais 4 piuienses perderam a vida para Covid-19 nessa segunda-feira e um na madrugada desta terça-feira. Agora, pela manhã, eu confirmei essa informação com a secretária de Saúde, Rosângela Guerra. Até às 5 horas da tarde de ontem, o boletim epidemiológico registrou mais uma morte de um homem de 64 anos. Após a divulgação do boletim, um outro homem de 76 anos também teve a morte confirmada por complicações da Covid-19. Em poucas horas depois, a confirmação de outro óbito, um homem de 66 anos. Nessa madrugada de terça-feira, mais um piuiense perdeu a vida também. Um homem de 64 anos. Todos eles estavam internados na UTI da Santa Casa de Passos. Esses três últimos óbitos serão registrados no boletim de logo mais à tarde. E Piuí agora registra 30 mortes por Covid-19 desde o início da pandemia. Ainda agora, nesta edição, o Jornal da Onda traz outros dados do boletim de ontem da Covid-19 dessa segunda-feira. Registrou 18 novos casos da doença, totalizando agora 1.351 casos positivos desde o início da pandemia. O boletim registrou também 24 pessoas recuperadas. O total de pessoas recuperadas agora é de 948. 363 pessoas estão com Covid-19 no município e tratando a doença em casa. Agora são 13 pessoas que seguem internadas, sendo 4 na Santa Casa de Piuí e 9 em outros hospitais, sendo a maioria em Passos. 519 pessoas são monitoradas com suspeita da doença. E ontem, a Secretaria de Saúde de Piuí realizou
69 exames de Covid. Jornal da Onda. Jornal da Onda. Ei, ou, aí pessoal que não usa máscara e nem pratica o distanciamento social, bora fazer o teste da Covid? Bom, para fazer o teste, você tem que prender a respiração quando der o sinal, combinado? Então vamos lá, 3, 2, 1, todo mundo prendendo a respiração. Bom, enquanto a gente faz o teste, eu queria aproveitar para fazer algumas perguntas. Você tem gente mais velha na família que pode pegar Covid e ter que ir pro hospital? E plano de saúde, seu plano paga UTI ou você tá contando com a saúde pública? E você sabe quantas UTIs existem na sua região? Sabe quantas UTIs já estão ocupadas? Sabe quanto tempo as pessoas ficam internadas? E outra, alguém já te contou como é morrer por asfixia, por falta de ar, mesmo estando numa UTI? Tempo do teste esgotado. É bom respirar de novo, não é? Ah, você nem prendeu a respiração para o nosso teste? Então, meu amigo, o nosso conselho é o seguinte: respire fundo e pense no que você está fazendo com a sua vida e com a vida das pessoas que você ama. Fique em casa se puder e se tiver que sair, use máscara e lave sempre as mãos. Não existe outra maneira de enfrentar a Covid. Uma campanha Onda Oeste FM. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. São 8:38. O município de Piuí recebeu nessa segunda-feira mais uma remessa de vacina contra a Covid-19. São 494 doses das vacinas Coronavac e AstraZeneca, enviadas pelo governo de Minas Gerais. É o que explica a secretária de saúde, Rosângela Guerra. Bom dia a todos, né? Estamos agora recebendo o segundo remessa, né? Das vacinas. Vieram 134 doses da Coronavac, dose individual. 60 doses também da Coronavac. E da AstraZeneca chegou 300 doses individuais, que dá um total de 494 doses totais. Segundo Rosângela, essas vacinas serão destinadas à imunização dos profissionais de saúde, tanto do setor público quanto do setor privado. Vamos seguir o protocolo, né? Saiu uma deliberação CIBSUS, dia 30 de janeiro, né? A gente vai manter conforme seja esse protocolo, né? Não podemos passar ninguém na frente, né? Continua ainda com o pessoal da saúde. Vamos voltar amanhã na Santa Casa de manhã. Vamos vacinar o restante do pessoal que faltou, que é médico, técnico de enfermagem, enfermeiros. Vamos concomitantemente fazer nos PSFs, médico, técnico de enfermagem, enfermeiros. Terminando, a gente começa nos profissionais de saúde, dentistas, fisioterapeutas, farmacêuticos, pessoas que têm contato com os pacientes. E logo após, terminando essa, provavelmente não deve dar, né? Para vacinar todos, porque também nós vamos vacinar particulares e privados, que são clínicas também, né? Médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, de todas as clínicas particulares também, consultórios particulares. Vamos até terminar as doses, a gente vai seguir essas orientações que tivemos de acordo com o protocolo. O município de Piuí recebeu também mais um lote da vacina Coronavac destinado aos profissionais que já receberam a primeira dose há 15 dias. Isso, vamos ter muito trabalho de agora para frente, porque dia 4 a gente inicia a segunda dose das pessoas que vacinaram, primeira remessa que veio da Coronavac. Vai voltar nos estabelecimentos que são a Santa Casa, o SAMU, para a gente vacinar essa segunda dose. Bem, 8:41, após a entrevista com a secretária Rosângela Guerra, na manhã de ontem, vários questionamentos e críticas surgiram nas redes sociais diante da declaração dela de que parte das vacinas será destinada também para imunizar profissionais de saúde da rede particular. O Jornal da Onda questionou a secretária, pediu a ela uma explicação
sobre esse protocolo de vacinação. Então, Edgar, esclarecendo as dúvidas sobre a vacina, Piuí está vacinando esses grupos, não são inventados por nós, não. Como muitos na rede social diz que só Piuí está fazendo isso, de maneira alguma. A gente tem que seguir os grupos, né? Esses grupos têm que ser seguidos, é a nível de Brasil, a nível de Minas Gerais. Cabe esclarecer que todos os trabalhadores de saúde, eles serão contemplados, eles irão ser vacinados. Entretanto, a cobertura desse público, ela será gradativa, conforme a disponibilização de vacinas que forem chegando aos municípios. Lembrando, pessoal, novamente, que nós temos aí laboratórios, nós temos médicos que estão diretamente ligados ao Covid e estão atendendo para nós Covid também, né? Sejam eles públicos ou privados. Essas pessoas têm que saber, os laboratórios, os médicos, nós temos um programa a seguir. Nós não estamos inventando isso. Isso é um protocolo, é uma deliberação. A nível de SUS, a nível de Ministério da Saúde, Secretaria de Estado da Saúde. Esse esclarecimento que eu gostaria de dizer, nós somos muito corretos, né? Eu acho que todos nós fomos capacitados para estar onde estamos. Nós tivemos um treinamento na sexta-feira, né? Uma videoconferência falando sobre a vacina, disponibilizando para nós em toda nossa regional de saúde, que são 27 municípios, para a sala de vacina, para a vigilância em saúde e para nós gestores. Amanhã vamos ter outra videoconferência, então nós estamos sendo capacitados para isso, né? Gostaria muito de esclarecer sobre isso. Rosângela comentou sobre as diretrizes impostas pelos órgãos de saúde que estabelecem os grupos prioritários para receber a vacina. A Subsecretaria de Vigilância em Saúde da Secretaria Estadual de Saúde de Minas Gerais, ela aprova a distribuição da vacina aos municípios para a imunização dos grupos prioritários para COVID-19, constante no anexo único. Essa deliberação, de acordo com as diretrizes do Programa Nacional de Imunização, conforme as estratificações de ordem abaixo. Que são essas estratificações? Após contemplarmos totalmente os grupos citados no artigo 1, o remanejamento das doses poderá seguir os critérios de acordo com a realidade de cada município, respeitando os grupos prioritários a cada fase de vacinação. Então, pessoal, deixando claro que nós temos que seguir os grupos prioritários. Jamais a gente fará uma vacina, né, em algum grupo que não seja prioritário. A secretária de Saúde de Piuí se colocou à disposição para qualquer esclarecimento sobre o protocolo seguido pelo município de Piuí em relação à vacina. Qualquer dúvida, estou à disposição da população, né? Nós temos a relação de todos os pacientes, todos os pacientes estão com cartão de vacina, todas as pessoas que foram vacinadas, todos os profissionais, todos os pacientes dos asilos, né? Todos os nossos profissionais do SAMU, e nós vamos por etapa. A próxima etapa, depois da indígena, iniciamos os idosos acima de 90 anos, 85 e mais, 80 e mais, 75 e mais, 70 e mais, 65 e mais, 60 e mais. Aí nós vamos seguir os grupos prioritários, que são vários. Aí tem a segurança pública, tem vários outros grupos que a gente vai disponibilizando assim que for chegando a vacina, nós vamos esclarecendo toda a população sobre isso. Estou à disposição, sou uma pessoa que estou na secretaria 24 horas por dia, pode me procurar para esclarecimento, a nossa vigilância em saúde, na pessoa da coordenação da Rosilene, a sala de vacina, responsável enfermeira, que é a Miriam. Eu gostaria de agradecer, Edgar, e me coloco à disposição novamente.
São 8h47, agora falando de Capitólio. No último domingo eu estive em Capitólio e conversei com o prefeito Cristiano Girardão sobre a situação do município em relação ao enfrentamento da Covid-19. A entrevista completa está no Facebook da Onda Oeste FM. Mas eu separei dois assuntos para esta edição do Jornal da Onda. Perguntei ao prefeito como que Capitólio, cidade turística conhecida nacionalmente, está se preparando para o período do carnaval. O município não realizará nenhum evento, mas mesmo assim são esperados muitos turistas. Vamos ouvir o prefeito. Edgar, o estado de Minas, ele já cancelou o ponto facultativo para todo o estado. Então, ou seja, os repartimentos públicos, eles não terão aí o feriado. E pelo que a gente está vendo aí na mídia também, várias outras cidades que são polos de pessoas que vêm para Capitólio, as cidades também estarão cancelando o feriado, né, do carnaval. Porém, a gente sabe que vai vir muitas pessoas para Capitólio. Então, o que a gente vai estar buscando quanto a isso? Estamos estudando e analisando algumas possibilidades, mas a intenção é pedir um reforço para a Polícia Militar nesse período do carnaval, para que a gente consiga atuar nessa questão das aglomerações, né? A gente está, como eu falei, a gente vai estudar algumas possibilidades, às vezes de até colocar aí a fiscalização um pouco mais estendida. Até a questão da barreira sanitária, ela vai continuar, né? E também a gente está avaliando a possibilidade de, nesse período, ela ficar 24 horas. E a gente, até em discussões já sobre o carnaval, a gente buscar até a possibilidade, como foi feita em Piuí, né? A proibição de adentrar os espaços públicos, né, como na praça que foi bloqueada. Sim. O toque de recolher. Então a gente vai avaliar aí durante essa semana algumas ações mais drásticas e mais firmes para que a gente não permita que aconteça no carnaval o que aconteceu no ano novo, porque infelizmente depois quem fica com ônus é o município, como a gente ficou agora com os óbitos que tivemos, com os contaminados que nós tivemos aqui na cidade. Então a gente vai fazer assim uma ação mais específica para o carnaval e mais intensiva. O prefeito de Capitólio disse que a fiscalização sanitária de combate à Covid atualmente funciona até às 10 horas da noite. Durante a entrevista, o ouvinte questionou a necessidade de haver fiscalização 24 horas por dia, tendo em vista os eventos clandestinos que ocorrem no município. O prefeito disse que busca parcerias para intensificar essa fiscalização. Edgar, isso daí é um ponto ao qual a gente já vem conversando aí desde o dia 1º de janeiro, que eu pude sentar com o tenente Abrantes, né, o tenente aqui de Capitólio, juntamente com o presidente da Associação dos Moradores lá de Escarpas do Lago, Gilvan Terra, e a gente vem buscando aí, em conjunto, em parceria, uma solução para esse problema. Realmente é um problema muito grave que nós temos aqui. A questão da fiscalização, ela está funcionando até às 10 horas da noite. Então, realmente, após esse horário, a gente não tem... na questão do disque denúncia, ele está funcionando até às 10 horas. Após esse horário, a gente não tem a nossa fiscalização municipal. Então, a gente conta muito com o apoio da Polícia Militar. Porém, nós sabemos que Capitólio tem um efetivo pequeno, né, para dar conta da movimentação que a gente tem hoje em Capitólio. Isso foi uma das solicitações que eu fiz ao nosso governador, né, para que nos ajude a ter um aumento do efetivo aqui em Capitólio. Por quê? Capitólio hoje não é simplesmente mais uma cidade de 10 mil habitantes, de 8 mil habitantes. Capitólio hoje tem uma população flutuante muito grande, né, que pode chegar aí a 20 mil pessoas no final de semana comum, a 30 mil em um feriado. Então a gente necessita muito do aumento do efetivo da Polícia Militar. Hoje, infelizmente, como eu falei, a nossa fiscalização vai até às 10 horas. Após esse horário, a gente depende aí da Polícia Militar. Porém, Edgar, eles também têm uma certa limitação, porque eles só podem fazer alguma autuação ou algum encaminhamento para a delegacia se eles pegarem o flagrante. Mas a gente está buscando uma solução para isso. Eu peço a todos vocês um pouquinho de paciência quanto a esse problema, mas a gente está trabalhando e a gente vai atuar nesse problema, podem ter certeza. São 8h51, eu recebo aqui no Jornal da Onda a jornalista Laura Ostalasso. Bom dia, Laura, seja bem-vinda. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Laura, mais uma vez a Secretaria de Saúde de Piuí e a Associação Comercial, elas vão promover um encontro com empresários sobre o novo decreto, é isso?
Isso, a Secretaria de Saúde de Piuí, em parceria com a Associação Comercial e Empresarial, convoca empresários para participar de um encontro hoje, terça-feira, 7 horas da noite, no auditório da ACE Piuí. O objetivo é apresentar as mudanças ocorridas no Minas Consciente e no novo decreto municipal referente aos protocolos de combate à Covid-19 e funcionamento do comércio. Em conformidade ao decreto municipal, para evitar aglomerações, serão realizadas 2 reuniões com capacidade reduzida a 20 pessoas cada. A primeira às 7 horas da noite e a segunda às 8 horas. Caso tenha interesse em participar, confirmar a presença pelo número 3371-1288. Repetindo, 3371-1288. 8h52. Laura, a Prefeitura de Piuí já protocolou um projeto na Câmara Municipal aqui de Piuí visando prorrogar o prazo do pagamento da taxa de alvará. Isso, está na Câmara dos Vereadores de Piuí um projeto de lei complementar que visa prorrogar o prazo de pagamento das taxas de alvará de localização e fiscalização de funcionamento para o dia 30 de abril de 2021. A guia para recolhimento do tributo já havia sido entregue pela Prefeitura com data de vencimento para 31 de janeiro. De acordo com a assessoria da Câmara, o projeto foi lido ontem no plenário e segue para apreciação das comissões antes de ser votado. Lembrando que essa medida do prefeito é uma consequência de uma reivindicação da Associação Comercial de Piuí, juntamente com empresários que pediram, né, um fôlego diante da situação em que eles viveram recentemente. O comércio ficou fechado por 12 dias, então eles pedem uma prorrogação desse pagamento. 8h54, Laura, Santa Casa de Piuí divulgou nas redes sociais aí, enviou para a imprensa também, um número preocupante. A Santa Casa de Piuí tem um déficit mensal de cerca de R$ 250 mil por mês. Pois é, o conselho diretor da Santa Casa de Piuí recebeu a visita de uma comissão da Câmara Municipal. Os vereadores Reinaldo dos Reis, presidente do Legislativo, o José Wellington, Carlinhos Neoléu, João Marcos e Fábio Tulim foram verificar as prestações de contas dos recursos recebidos para o custeio de atendimentos à Covid-19. Eles tiveram acesso à prestação de contas dos recursos recebidos no município de Piuí e do Ministério da Saúde. Essas informações estão disponíveis no portal da transparência e podem ser acessadas por qualquer cidadão. Basta acessar santacasapiuí.com.br e clicar no link da transparência. A direção do hospital apresentou aos vereadores o custo operacional da Santa Casa, que gira em torno de R$ 2 milhões por mês. A arrecadação de recursos atinge uma média mensal de R$ 1.750.000, sendo um resultado negativo de cerca de R$ 250 mil por mês, Edgar. É muito dinheiro. Muito mesmo. Realmente é uma situação delicada da Santa Casa e é preciso aí a parceria de todo cidadão para ajudar, de alguma forma, encontrar uma saída para esse déficit. Sim, né? Ele sempre tem projetos para tentar arrecadar mais dinheiro, ficar de olho nisso, para a gente conseguir ajudar, melhorar a situação deles, né, Edgar? Certo. Aproveitando, eu quero fazer um chamamento aqui à população piuiense, que nós estamos preparando uma matéria lá na Santa Casa de Piuí, em relação à prestação de contas dos recursos que foram destinados do município, do governo do estado, do governo federal, para a Santa Casa no enfrentamento da pandemia da Covid-19. Então, nós vamos fazer essa entrevista com a direção da Santa Casa para explicar quanto que a Santa Casa recebeu de recursos, né, do município, do estado e do governo federal, e quanto foi gasto, como que foi gasto esse recurso. Para isso, é importante você, população, você que me ouve agora, cidadão piuiense, e até mesmo da região, tendo em vista que o hospital abrange a nossa microrregião, se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, alguma curiosidade em relação a isso que eu estou dizendo, a prestação de contas do dinheiro que a Santa Casa recebe e de que forma que esse recurso é gasto
para o enfrentamento da Covid, você pode encaminhar essa pergunta para nós, que vamos fazer para os gestores da Santa Casa. Anote aí, você pode mandar a sua pergunta, a sua dúvida, o seu questionamento pelo telefone 9-DDD 37 9-98-16-1003. Repetindo, 9-98-16-1003. É importante essa abertura que a Santa Casa dá ao cidadão piuiense. Então, se você tem dúvida, o momento é agora de você perguntar. Ah, eu queria saber como que foi gasto isso em relação à compra de insumos, qual o fornecedor que ofereceu os produtos para a Santa Casa, como que é feito o processo de compra, tudo isso é importante. Então, se você tem dúvida, aproveite esse momento e encaminhe para nós, que vamos questionar a direção da Santa Casa sobre isso. E eles querem isso. Eles querem sanar dúvidas da população, não deixar nada obscuro. Isso é um ponto muito positivo. A participação da população em relação a ter total acesso aos números da Santa Casa de Piuí. Então, ontem, quando eu solicitei isso à Santa Casa, eu discuti isso com a Amanda, ela sempre colocou pronto, Edgar, a direção quer que a população participe disso, que a população instigue a gente para a gente apresentar os números. Então, ou seja, transparência total. E isso é muito importante. Então, se você tem dúvida, quer saber alguma coisa em relação à Santa Casa, a esse recurso que chega, de que forma que ele chega, de forma que ele dá saída na prestação de contas ali, mande uma pergunta para nós. Pode ser em áudio, em texto, pelo telefone 9-98-16-1003. 9-98-16-1003. A gente vai aguardar a sua pergunta, o seu questionamento, até amanhã à tarde, quarta-feira à tarde, tá bom? 8h59, Laura, muito obrigado pelas suas informações, excelente dia para você. Eu que agradeço, Edgar, um excelente dia para todos. 8h59, vamos agora um giro de notícias com a repórter Sig Eichmeier, notícias do Brasil e do mundo. Estes são os destaques para amanhã de terça-feira. Mortes por Covid-19 chegam ao maior número desde o início da pandemia em 5 estados do país: Amazonas, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Paraná e Rondônia registraram recordes nos óbitos em janeiro. Realizado no domingo, o Enem Digital teve 68,1% de abstenção. Do total de 93 mil candidatos inscritos, 29.703 participaram das provas no domingo. A segunda etapa está marcada para 7 de fevereiro. O governo de São Paulo pode suspender a fase vermelha, em vigor no estado aos sábados, domingos e no período noturno. A mudança pode ser anunciada na quarta-feira, com base na estabilidade nos casos e mortes, informa a gestão de Dória. Cidade de Nova York, nos Estados Unidos, fica em estado de emergência após ser atingida por forte nevasca. Os aeroportos da região tiveram voos cancelados e a prefeitura ordenou o fechamento de estradas e escolas. Representante da farmacêutica indiana responsável pela Covaxin, a Precisa Medicamentos vai pedir autorização à Anvisa para iniciar a fase 3 de testes no Brasil. A medida é necessária para solicitar o uso emergencial da vacina contra a Covid-19. Da Rádio 2, Sig Eichmeier. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 9:01. Agora Amanda Sampaio, da Clima Tempo, traz a previsão do tempo para a região sudeste do país. A
A massa de ar seco que tem persistido sobre o sudeste vai começar a perder força nesta terça-feira. Por isso, aumentam muito as condições para pancadas de chuva entre a tarde e a noite no estado de São Paulo, no centro-sul de Minas e até em áreas do sul e do interior fluminense. Há risco para temporais na região da Grande São Paulo, em Campinas, no interior paulista e até em áreas do sul de Minas e na Grande Belo Horizonte. O dia será marcado por sol, ainda sem previsão para chuva, em todo o litoral fluminense, inclusive na capital, no estado do Espírito Santo e no centro-norte mineiro, incluindo o Vale do Rio Doce. Em São Paulo, mínima de 21, máxima de 31 graus e no Rio de Janeiro, calorão de 38 graus no período da tarde. 9:02, uma massa de ar quente predomina sobre toda Minas Gerais durante esta semana e as temperaturas podem chegar aos 34 graus no centro-oeste do estado. O calor combinado com a umidade relativa do ar deve organizar o fenômeno chamado de chuva de verão. É o que explica o climatologista Rui Brando Seis. As chuvas de verão são grandes pancadas que ocorrem de forma isolada e são de curta duração. Agora vamos saber como fica o tempo em Piuí e região. Para esta terça-feira, 2 de fevereiro, a previsão para Piuí e região é de sol, com algumas nuvens, pancadas de chuva à tarde e à noite. A previsão para esta terça é de 15 milímetros. A temperatura varia de 17 a 31 graus, a umidade relativa do ar varia de 43 a 90%. As informações são do site Climatempo. Nove horas e três minutos e ontem foi eleito presidente do Senado Federal, Rodrigo Pacheco, que tem muitos laços afetivos, familiares, profissionais, políticos aqui na cidade de Piuí e também na nossa região. Rodrigo Pacheco foi eleito então o presidente do Senado Federal. A reportagem é de Yuri Hudson. O senador Rodrigo Pacheco do Democratas foi eleito para o cargo de presidente do Senado Federal nesta segunda-feira. Pacheco, que também comandará o Congresso Nacional, substitui Davi Alcolumbre, também do DEM. O senador por Minas Gerais conseguiu a vitória em primeiro turno com 57 votos. Ele venceu a concorrente Simone Tebet, do MDB, que teve 21 votos. Pacheco foi apoiado por Alcolumbre e também pelo presidente Jair Bolsonaro. Apesar de ter sido apresentado como um candidato do Palácio do Planalto, Rodrigo Pacheco também teve o apoio do PT, oposição ao governo Bolsonaro. Na primeira fala como presidente do Senado, Pacheco garantiu que manterá a autonomia do parlamento, mas que buscará a harmonia entre os poderes. A independência do Senado Federal, premissa fundamental para a tomada de decisões políticas livres e autônomas, que sejam de interesse da nação e dos brasileiros. Eu prometo a colaboração e o auxílio no tratamento dos temas legislativos que nos forem submetidos. Deles, cobraremos respeito à autonomia e à independência do Poder Legislativo, sempre com a observância republicana à harmonia exigida por nossa Constituição. Rodrigo Pacheco defendeu a discussão de reformas estruturais e elencou as prioridades que, segundo ele, junto dos colegas, quer dar ao Senado. Atuar com vistas no trinômio saúde pública, desenvolvimento social, crescimento econômico, com o objetivo de preservar vidas humanas, socorrer os mais vulneráveis e gerar emprego e renda aos brasileiros. Urge livrar o Brasil dessa avassaladora e trágica pandemia. O dia começou com a previsão de que 5 candidatos disputariam a presidência do Senado. No entanto, Jorge Cajuru, do Cidadania, Major Olímpio, do PSL, e Lazier Martins, do Podemos, desistiram da candidatura em favor do nome de Simone Tebet. A MDBista, no entanto, acabou patinando e não conseguiu sequer o apoio oficial do próprio MDB. Pelas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro postou uma foto ao lado de Rodrigo Pacheco e destacou a eleição do democrata em uma votação por cédula de papel. Este é o primeiro mandato do jurista Rodrigo Pacheco como senador da República. Antes, ele foi deputado federal e comandou o processo de impeachment de Dilma Rousseff na CCJ da Câmara. Agência Rádio Web, de Brasília, Yuri Hudson.
Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o Departamento de Jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte. Para o Cestos Laboratório, emocionante ele atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar: carinho e atenção. Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Cestos Laboratório, perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí. Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. Jornal da Onda. Jornal da Onda. 9:08. Aquele abraço, aquele bom dia especial para os nossos ouvintes que estão em sintonia com a gente. A Rosa Maria, bom dia a todos da Onda Oeste FM, que Deus proteja todos nós dessa pandemia e cada um fazendo a sua parte. A Tereza Cordeiro também com a gente. A Vera Barcelos está dizendo aqui, bom dia, a imprensa faz um excelente papel de informar e conscientizar a população relacionado à Covid-19, mas ser cautelosos para não colocar terrorismo. Várias pessoas estão doentes e adoecendo com depressão fortíssimas, síndrome do pânico e toque. Conheço pessoas que estão trancadas em casa desde março de 2020. Realmente, Vera. A Ana Paula Porfírio com a gente, a Marlene Souza Costa, bom dia. Silvia Rodrigues, Cláudia Rosa, a Terezinha Alves, a Lucília Fátima, Maria Costa Oliveira, bom dia. A Ana Silva Lurdinha, aquele abraço. A Vilma Clemente Silva também. Solange Silva, Neuza Terra, Rosélia Gonçalves, a Sinicere Rodrigues também está com a gente, bom dia. Suzana Vieira, bom dia, todos os dias acompanhando o jornal aqui de São Paulo. Ô Suzana, um abraço, obrigado, querida. Ildamir Ferreira Santos, bom dia. Dalva Rosa Santos, acompanhando o jornal aqui de Guaxupé, no sul de Minas, aquele abraço. Aparecida Maria também, bom dia. Will Pires, bom dia. A Zilda Aparecida com a gente também. Aparecida Moraes, a Aparecida Maria Cândido também. Antônio Almeida, aquele abraço, bom dia. Nós temos aí o áudio da vereadora Shirley. Ontem, ao final do programa aqui, a vereadora Shirley mandou um áudio em que ela estava andando pela rua da cidade aqui, algumas ruas da cidade, e fez um relato, né, da preocupação dela em relação à proteção, né, à prevenção, que algumas pessoas ainda não têm essa consciência. Vamos ouvir a vereadora Shirley aqui de Piuí. Edgar, estou chegando em Piuí agora, estou vindo da fazenda e subindo aqui a rua Santo Antônio, conectada à emissora de rádio de vocês, e achei muito interessante, quero aproveitar e parabenizar pela programação, principalmente no sentido fiscalizatório, que eu estou vendo que a população está apoiando, auxiliando. Bom, a questão é que eu, subindo aqui a Santo Antônio, até vi duas fiscais da prefeitura no passeio à esquerda de quem está subindo e ao passeio da direita de quem está descendo, próximo em quase de frente à Agro Verde, um pouco mais para trás. Três pessoas batendo papo, caminhando devagarzinho juntas, sem máscaras.
Subindo novamente, estou vendo um rapaz aqui no lado de uma moto digitando o celular sem máscaras. A gente fica preocupado com essa situação porque percebemos o quanto que o comércio sofre primeiramente quando vem a lockdown. E por mais que as pessoas não compreendam isso, quando eles... Olha, mais três pessoas aqui, ó, em frente a esse mundo dos brinquedos. Três pessoas sem máscaras. Em frente ao mercadinho, mais quatro pessoas, tudo na Santo Antônio. Mais aqui, ó, subindo, mais três pessoas, uma mulher e duas moças. É complicado. Eu entendo a dificuldade que é para a administração nesse sentido, porque, infelizmente, ainda temos uma boa parte da população que não coopera. Um senhor descendo aqui novamente, próximo ao Funchal, sem máscaras. É bem complicado. Edgar, só para concluir a minha fala, vejo que é quase impossível para os fiscais que temos dar conta do trabalho diante da pouca responsabilidade de algumas pessoas. A população, de um modo geral, eles têm que entender que esse ato prejudica principalmente os comerciantes. Já imaginou se o índice de contaminação subir mais ainda? Mais ainda? Então, nós temos que ter essa conscientização, todos, sabe? E convido até a população. Talvez é uma medida extrema, mas diante de todo esse quadro, sabendo que os fiscais, como agora que eu conversei com esses três fiscais que eu encontrei com eles, às vezes eles vão conversar com o cidadão, são ofendidos, são maltratados por cobrarem o uso das máscaras. Precisamos mais do que nunca nos conscientizar disso, da importância que é de evitar o máximo, evitar aglomeração, usar a máscara sim nas vias públicas. Já é uma questão de responsabilidade para consigo e para com o próximo. Talvez seja uma medida extrema, mas além das multas, a população poderia começar a filmar, fotografar as pessoas e divulgar, quem sabe assim a ficha cai, não é mesmo? Está a observação da vereadora Shirley, um áudio que ela mandou para nós ontem, no final do jornal. E o poder legislativo tem papel fundamental também no combate, né, à pandemia da Covid-19 e principalmente eles, como formadores de opinião, ajudar na conscientização da população piuiense e de qualquer outra cidade para a prevenção, adotar os métodos necessários para prevenir a proliferação deste vírus. Mas alguém, Jonathan, são muitos comentários, nosso tempo já se foi, sintam-se todos abraçados, cumprimentados, não tem como a gente mandar abraço para todos aqui, mas é com muito carinho que a gente está aqui todos os dias fazendo o jornal para vocês. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia a todos, voltamos amanhã, quarta-feira, com mais uma edição do Jornal da Onda. Nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo. Excelente e abençoada terça-feira para todos nós. Até amanhã, quarta-feira, 8:30. Bom dia! Você ouviu, Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.